Depois de 6 meses de experiência com o MacBook Air, com o processador M1, novo processador da Apple, hoje eu vou dar para vocês as minhas opiniões como usuário dessa máquina aqui. Então, se você quer saber quais são as minhas opiniões sobre o MacBook com o M1, fica ligado nesse vídeo aqui. E aí, pessoal, como é que é? Tudo tranquilo com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o André Felipe e hoje eu tô aqui para conversar com vocês um pouquinho aí para falar para vocês um pouquinho das minhas experiências com o MacBook M1. O MacBook M1, no caso aqui, que é o de 500 GB, tá? Esse M1 é o M1 um pouquinho mais potente do que o M1 de 256 GB, que foi o primeiro MacBook Air que eu testei, tá? Lembrando que se você estiver pensando em adquirir o seu MacBook ou qualquer outro dispositivo Apple, você pode entrar em contato com a Hello iPhone, que é a loja Apple super parceira do meu canal, e é onde eu pego todos os meus equipamentos. E obviamente, se você quiser ficar por dentro do mundo da tecnologia, não quiser perder nenhum vídeo que eu posto aqui nesse canal, já se inscreve aqui e também deixa o seu like para dar uma fortalecida aí pra gente, beleza? Bom, pessoal, primeiramente aqui sobre o design do MacBook com M1, ele é exatamente igual ao MacBook padrão, tá? Ao MacBook Air de 2020, que não tinha M1. É um aparelho portátil, é um aparelho leve, que é uma questão bem importante para mim, porque eu sempre estou levando, eu sempre estou editando meus vídeos em lugares diferentes, e na minha opinião ele tem um design bem bonito, tá? Muito bonito mesmo. Além de ser leve, além de ser portátil e pequenininho, ele tem aqui uma ergonomia bacana, né? E é bem levezinho, tá? Uma parada que é problema é que você não pode... você tem que tomar muito cuidado para ele não arranhar, você tem que usar capinha, entre outras coisas. Um ponto aqui sobre o MacBook Air, na verdade todos os MacBooks Air da nova geração são assim, mas é uma questão que eu devo mencionar, que é o fato dele ter apenas duas saídas USB ou Thunderbolt aqui na lateral, tá? E a saída para fone de ouvido no outro lado. Isso para mim é uma limitação. O próprio MacBook Pro também está chegando desse jeito, o que é um ponto meio complicado, principalmente para quem edita vídeos, né? Como é o meu caso, produtor de conteúdo, porque eu sempre tenho que estar fazendo malabarismo para utilizar essas entradas aqui, tá? Eu sempre tenho que estar ali com adaptadores, entre outras coisas, para poder ficar tudo direitinho aqui, para eu passar os meus arquivos, né? Como é o caso que vocês estão vendo aqui, né? Vários arquivos que eu tenho aqui na tela inicial, os vídeos, entre outras coisas. Isso para mim é um ponto negativo. No geral, aqui sobre o acabamento dele na parte interna, nós temos aqui o teclado tesoura, que é um teclado que eu particularmente adoro, tá? É um teclado muito bom e é um teclado que é diferente do MacBook Air padrão pro MacBook com M1, tá? O MacBook Air padrão não tem essa teclinha fundinha assim, o que é um ponto bem bacana pra mim, tá? Sobre o trackpad desse MacBook, é um trackpad bem grande e aqui você tem todos os gestos do macOS, né? No caso aqui ele tá no Big Sur. E, cara, depois que você se acostuma com o trackpad da Apple, é muito difícil de você voltar a usar ali o trackpad de outras marcas, porque ele realmente é muito responsivo. Você tem muitas funções que você consegue utilizar aqui com esse trackpad, cara. Realmente é uma parada que você se acostuma e fica difícil de você utilizar outra coisa, beleza? E outra coisa bacana aqui sobre o MacBook Air é que ele tem os alto-falantes aqui na frente, e são alto-falantes bem bons, tá? Alto-falantes parecidos com o que são os alto-falantes do MacBook Pro de 13 polegadas. MacBook Pro de 13 polegadas tem o áudio parecido com esse aqui, beleza? Sobre o display desse MacBook, cara, é um MacBook que tem um display muito bom. É Retina Display, né? Na verdade, ele é Retina Display desde antes dessa versão, né? Desde a versão anterior, ele já tinha o display de Retina, que é um display que tem quase 97% do aspecto RGB, né? Para quem gosta, tem uma equidade de cores
muito boa para quem gosta de colorimetria de vídeo, né, ou edição de imagens, entre outras coisas. É um display que vai te dar uma equidade de cores muito bom, muito próximo do que é a realidade, tá? Isso aqui realmente tá bacana. Aqui a webcam desse MacBook, ela, vou falar para vocês que ela não tá das melhores não, tá? A Apple colocou uma webcam melhor, porém ainda é uma webcamzinha meio ruizinha, né? Olha lá, vocês conseguem me ver ali na câmera dele, tá? É um webcam que ainda é ruizinha. Deixa eu mostrar o telefone ali em cima. Olha lá, o telefone gravando ali em cima. Agora ela tem a possibilidade de gravar em Full HD, se eu não me engano, mas, bom, eu sinceramente não utilizo essa webcam aqui, tá? Ah, André, mas e o desempenho do MacBook M1? E o desempenho desse MacBook é bom, não é? É ruim, não é? Cara, o desempenho dele é simplesmente maravilhoso, cara. Muito bom mesmo. E eu tô falando aqui pra vocês, vocês estão ouvindo um cara que edita vídeos em 4K, tá? Eu tenho aqui um projeto que eu fiz, inclusive do iPhone 11 Pro, vídeo que saiu ontem, e eu faço todo esse esquema de câmera dupla tranquilamente nele. Câmera dupla é isso aqui que vocês estão vendo. Tem uma câmera gravando de cima, que é a que vocês estão vendo aqui agora, e tem uma câmera gravando ali de frente. Então é em cima, na frente, em cima, na frente, em cima, na frente. Faço todos esses cortes em tempo real aqui no Final Cut Pro, tá? E esses vídeos são dois vídeos em 4K em altíssima resolução, 4K pesado de verdade, cara. E se eu, por exemplo, colocar aqui no início do meu vídeo e dar um play, por exemplo, ele já começa a rodar ali, ó, tranquilamente, tá vendo ali, ó? Tá rodando com uma fluidez enorme. Deixa eu aumentar aqui pra vocês, tá vendo ali, ó? Isso aqui, pessoal, não é um vídeo renderizado, não é um vídeo já editado. É um vídeo rodando dentro do programa de edição. Um vídeo, dois vídeos em 4K, um em cima do outro, rodando aqui na melhor qualidade possível que você possa imaginar. Cara, sinceramente, depois que eu mudei para Apple, depois que eu mudei para um MacBook, a minha vida de produtor de conteúdo melhorou muito, cara. Melhorou muito mesmo, tá? Então, assim, o desempenho desse MacBook realmente é muito bom. Ele não tem resfriamento, tá? Ele não tem resfriamento em ar, né? Não tem resfriamento físico, tá? E ele não esquenta, tá, pessoal? Ele, no máximo, dá uma mornadinha aqui em cima. No máximo, dá uma mornada aqui em cima, mas não esquenta ao ponto de ser um ponto negativo aqui no MacBook, tá? Realmente, é um aparelho que vai te dar um desempenho muito bom, muito bom mesmo. E além de ter um desempenho bom, é uma máquina que está com um processador mais atual. Então, é uma máquina que não vai sair de linha tão cedo. É uma máquina que o valor de mercado dela vai ficar alto por muito tempo, tá? Por muito tempo você vai ter uma máquina com um valor de mercado bacana. Se você fizer um uso tranquilo, fizer um uso de boas ali, sem gastar muita bateria nem nada, o valor dele vai ficar praticamente o mesmo de quando você compra. Isso é um ponto muito bacana da Apple e é um ponto bom de você comprar um M1 ao invés de comprar um Intel, porque o Intel, o preço já tá dando uma caidinha, beleza? Sobre a bateria do MacBook aqui com o M1, nós temos aqui um dispositivo que tem uma duração de bateria muito boa. Se você tiver uma utilização normal ali de digitação, né, de produção de textos, e-mails, faculdade e tal, você vai ter uma usabilidade fora da bateria de 15 horas, mais ou menos. A Apple fala 20, mas 20 é demais, mas pelo menos 15 horas você vai ter tranquilamente. Eu, particularmente, não sou o cara que usa o meu MacBook fora da tomada para não consumir os ciclos da bateria, tá? Isso é um ponto que é bacana você pensar também. Mas, se você tiver necessidade, é uma máquina que vai conseguir ficar fora da tomada por muito tempo, cara. Muito tempo mesmo, tá? Se você tiver um uso pesado, eu fiz um teste aqui utilizando o YouTube, né? Rodando o YouTube em Full HD. E rodando o YouTube em Full HD a 30 FPS lá no próprio YouTube, ele gastou uma média de 13% por hora. 13% por hora vai dar ali mais ou menos 7 horas de uso pesado, tá? Então em uso pesado, em uso de edição de vídeos, por exemplo, você vai ter ali entre 6 e 7 horas de usabilidade. Então realmente é uma máquina que tem uma bateria muito boa. Mas, repito mais uma vez,
que não é bacana você utilizar ele fora da tomada, porque você vai consumir ciclos da bateria, tá? E outro ponto bacana, outro aspecto importante na hora de você comprar o seu MacBook, o Air ou qualquer um, é comprar uma máquina que tenha um armazenamento um pouco maior, tá? Porque se o armazenamento for pequeno, você vai ficar refém do armazenamento. Então, no mínimo, 256 GB. Não compra MacBook de 128 não, que é complicado. Se você puder comprar um de 512, melhor ainda, beleza? E se você estiver pensando em comprar a sua máquina aí, quiser comprar numa loja de confiança, eu vou deixar aqui na descrição os contatos da Hello iPhone, que é a loja Apple super parceira do meu canal. Os contatos deles vão estar aqui na descrição, beleza? Assim como eu falei para vocês. E se você tiver alguma dúvida geral sobre tecnologia, quiser tirar essa dúvida comigo rapidinho, manda no direct do meu Instagram, que eu respondo assim que eu tiver um tempinho, beleza? Então, pessoal, o vídeo de hoje basicamente foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like aqui embaixo. Se inscreva no meu canal para não perder os próximos vídeos que eu trago aqui para vocês. É isso aí. Muito obrigado e até a próxima.